ele chora. Não, eu vou pausar. Vou pausar minha música pra falar o que aconteceu. Eu tô aqui fazendo a stream, né? Eu tô aqui na stream fazendo um bagulho da hora. O Fallen veio dançar aqui pra dar interagida com a galera. Da hora. Aí chegou o Ricardo, né? O Dead, né? O Dead chegou aqui e ele me deu um tapa na cara. Ele só encosta em mim quando eu não posso ir quebrar ele na porrada. Léo, vamos lá praticar, la fora de espanhol. La conja de tu madre, o hijo de puta. Onde estás, Chand? Chand, onde estás, Chand? Estará sugando uma mamadeira, hã? Chand, estará sugando uma mamadeira de carne. Chand, você tem que parar. De chupar a mamadeira de carne. Quer café, mas não tem café, só tem picolé pra botar na sua boca. Nossa, roubei do bicho. Vou sacar aqui a minha certeza. Eu tô rápido aqui no gatilho. Ai, que idiota, velho. Nossa, o Pedro é zoado. Sabe o que é pior? Sabe o que é pior? Eu tinha dinheiro pra comprar um monte de arma ainda. Foda. Oh, trimi. Ah, mano, que azar, é o karma. Mas o bagulho é meio de Brasil mesmo, tá ligado? Nós é brasileiro, esses americanos, mano, é que vocês vão aprender português uma semana. Nossa senhora. Eu vou pegar essa lasanha, esse bolo, mas eu vou enfiar no cu de cada um. Consegui uma chave, fui na recepção, peguei a chave do quarto do Dead. Aí sempre que ele tá dormindo, mano, é que eu vou no quarto dele lá, abro a porta e fico cheirando as cuecas dele. Isso eu faço sempre. É lógico, é, não, eu quero aqui tem o odor mais forte, né? É o cheiro de sêmen. É cheiro de sêmen. Eu chamo de cheiro de sêmen. Aquele cheiro de sêmen gostoso. É bom. Eu gosto mesmo. É bom mesmo. Tô aqui fazendo o bagulho aqui, velho. Não é você o cabelo vermelho aqui? Opa, Ed. Ai, caralho, o cara aqui, sai daí! Que isso, velho? Fazendo gerador aqui. É ele mesmo? É, tio. Ele tava parado, tá lagado. Ou ele é muito ruim. Que barulhinho é esse? Ai, meu Deus, me pegou. Tá com vocês? Tá comigo. Eu tô fazendo gerador aqui, velho. Caralho, cara é zoado. Eu gosto de ficar exposto aqui mesmo, hein, mano. Quando o nego dá tiro, não resolve. Já bota aqui, ó, o bagulho de longa distância. Quando rolar o tiro, não resolve. Aí, ó. Deu tiro. Olhou, veio e xablau. É assim que nós resolve, mano. Também não tem muita conversa, não, velho. Acabou aí, ô Codzeira. Pô, vamos encerrar aí, mano. Cala a boca, bitch. Nossa, você é chato pra caralho, velho, mano. Fica na sua aí, velho. Vai tomar no seu cu. Tô te esperando já um tempão aqui agora. Você quer chegar aqui pagando de galo, filho de uma puta? Tu vai esperar agora pra caralho, seu arrombado. Esperei uma hora aqui por você, seu filho de uma puta. Agora tu vai ficar aí quietinho aí. Vai ficar quietinho e vai esperar até achar a partida. Isso que tu vai fazer, seu bosta, gordaço, filho de uma puta. 140 quilos do caralho. Vai sair? Pode ir, já cara. Vai, pode ir que nós jogamos com o bot. Pode ir que é só trocar o I pelo walk e fica bot aqui. Tá tranquilo pra mim. Ô, bitch, agora sério. Eu morri ali e fui tentar pegar o seu boneco e não tava dando, velho. É, não, mas então, por que você tá usando monster no Mickey aí se você não tá matando mais nada? É, cara, você tem que olhar o quanto mundial que eu tenho aí e fazer a conta, né? A conta é básica. Ele quase olhou. Cadê o Dead? Bora aí. Fica lá, ele tá tentando fazer alguma coisa. Eu vou botar meu pau na mão dele. Ai, como é que... O que você tá falando, amor? Tô entendendo. Thanks, Yanko. It was a good massage. Conheço, né? O Koji, ele curte, mano. Ele, né, tipo, ele é meio estranho, tá ligado? Aí eu falei, mano, eu vou dormir com o bagulho. Vou botar até o zíper pra não ter problema, né? Aí eu dormi, moleque. Aí eu acordei. Eu acordei, assim, olhei pra baixo, assim, velho. Tava sem zíper, tá? Minha calça tava com o zíper desabotoado, tudo aberto, assim, mano. Minha cueca toda molhada, todo babado, assim, velho. Aí eu olhei pro lado, velho. O Koji tava deitado de bruxo com a bundinha pra cima, fazendo assim, ó. E rindo pra mim e mandou um bom dia. Felicidade mesmo, na real, de quando você namora uma pessoa que você ama. Você tá com a pessoa que você ama. Aí você fala, porra, mano, a felicidade da minha mina é, porra. Ela, pô, quando eu ligar pra ela, pra dar um boa noite, pra perguntar como é que foi o dia dela, aquela... Tô streamando aqui com webcam e os caralho. Mas eu tô com webcam, né? É lógico, eu tô trabalhando aqui. Eu tô falando certo, tô zoando não. Eu juro por Deus. É lógico, velho. É, como assim, velho? Já viu o Neymar jogar bola sem luz, velho? Tô falando sério, liga lá, velho. Bota uma luz, seu. Peraí. Não tem luz, velho. Joga, eu tô falando sério. Liga o bagulho lá, eu juro por Deus. Vou botar luz pra você, cara. Véi, eu vou contar até 5, velho. Senão eu vou começar a arrebentar a sua cabeça, velho. Vai, streama aí. Streama aí. Streama, cara. Não dá pra trabalhar, não, velho.
Tem como você ir lá ligar a luz? Então estreia um pouquinho, só um pouquinho então. Fala igual o Fernandinho que eu vou lá. Liga a luz. Os caralho, eu não deixo minha namorada fazer nada porque eu sou o pica, né? Mano, você é o cara mais corno que tem, mano. Enquanto sua mina fala assim, amor, não, eu queria sair hoje, você não vai sair não. Ela, ah, tá bom. Mano, ela manda o ah, tá bom pra você em 5 minutos ela já tá sentando na rola de outro. E eu tô te falando, pode confiar, irmão. Fia, você é o cara mais otário desse mundo. Fia na sua mina, irmão. Tem uma relação, um relacionamento à base da confiança e da parceria. Não, não, não precisava falar esse dorme de cueca, porque aquela uma vez você... Ô, vou contar uma vez, vou contar uma vez. A vez a gente era da LG ou da Kabum, se eu não me engano. A gente tinha um grupo no WhatsApp normal, né? Mano, aí tamo lá e tal, mas do nada. Naquela época a gente dormia todo mundo 5 da manhã, então era umas 3 da manhã, assim, mas do nada, uma foto do Fallen no grupo, né? E foi a fama abrir, mano. O Fallen, ele queria mandar um nude pra mina dele, que não era um nude, era uma foto dele de cueca. Mas, mano, não tô zoando, ele mandou uma foto pra mina dele de cueca, de rola murcha. Não tô zoando, por Deus. Uma foto de cueca, de rola murcha, a cueca horrível. Mano, eu juro por Deus, velho. O cara precisou acabar com a minha noite. Não tô zoando.